3 da manhã, toca a campainha, eu olhei assim pelo... Eu falei, cara, os homens sujos. No céu azul, azul, fumaça uma nova raça. Saindo dos prédios para as praças, uma nova raça. Galvão nunca teve uma música censurada. A única que ele teve foi aquela do baseado. Você pode fumar baseado, baseado que você pode fazer quase tudo. Mas é aquela história, por vir das dúvidas, manda recolher. Aí nós escutamos, falamos Novos Baianos, rapaz, que legal, ficou simples, mas éramos realmente os Novos Baianos. É só isso, meu baião, e não tem mais nada, não. O meu coração pediu assim, soube. Ele é como o professor, né, do pessoal do tropicalismo, e ele é o pai dos Novos Baianos, né? Eu simplesmente, no outro dia, pensei seriamente em desistir de tocar, de fazer música, de tudo. Para viver do jeito que a gente vivia, era impossível você não acreditar que existia Deus. A caixa de som que a juventude possuía, quando os Novos Baianos começaram a criar sua própria linguagem, em 1970, só funcionava bem com o som do Novo Baiano. Besta tu, besta tu, besta tu, besta tu. Eles se achavam, na época, melhores jogadores de futebol do que músicos. Uma vez fomos contratados para jogar em Recife. Não fomos contratados para tocar, fomos para jogar. Até que em 73 ou 74, a gente inventou um bloco de percussão na rua, cantando com os Novos Baianos e os amigos. E aí tomamos gosto. Não viver outro mundo. Bom, o final, seguinte, eu não sei como foi o final. Breve nos cinemas.